wise man. I couldn't cut it as a poor man stealing. Tired of. Só com uma carreteira de manivela, por exemplo. Tamanho do filé ainda. Olha lá. Ó jaca. Ó jaca, ó jaca. Minha cabeça. Oi, tem um papo. Vai, Vicente, safado é esse? Que eu ia dar uma mordida aqui e botou a metade de um tomate. Ei, pô. Fala com a gerência aí, viu? Rony tem 26 anos, estou solteiro no momento. Há algum tempo atrás, fui a uma festa do amigo de um amigo meu, que eu nem conhecia. Quando chegamos, meus amigos me apresentaram e desde então não consigo tirar ele da minha cabeça. Estou muito confuso. Isso significa que sou gay? Significa. Estava desequilibrada, tomando remédio de tarja preta. Ai, meu Deus. Não, deixa eu pegar ela não. Ela tá bem, tá? Eu acho que até quebrou aqui o negócio. Eu não gosto de coisa que não é explicada. Eu explico na hora. Porque o que a coisa tá assim, porque muitas coisas... É isso aí. Hoje mesmo eu tive que jogar pedra no ônibus. Eu confesso que eu joguei pedra no ônibus, que eu não escondo. E nós entramos na frente do ônibus para poder os ônibus parar. Por que jogou a pedra? Porque ele não quis parar. Ele não para porque ele não quer mesmo. Todo dia ele passa lá, ele deixa a mulher pra trás pra pegar os machos da frente. Entendeu? Então, de certo, ele deve não gostar de mulher. One and done. He ain't getting up. I don't know, Bisping. I don't know either. He's propping himself up on the table. I'm gonna let him sit down. Não, meu filho, você foi o de última geração, meu filho. Tu é doido. Cara. Caralho. Como é que é o nome disso aí mesmo, filho? Isso aí. Cara, tá segurando o celular, o garfo, meu filho. Morto, o cabo é morto.
Eu sou empresária, tenho algumas lojas de frango e também trabalho como atriz de conteúdo adulto e também sou modelo, faço shows. Olha, comprando meia, fica o jogo todo ou só o primeiro tempo? Samuel, olha só, furou o pneu do carro, engraçado do cachorro, enquanto eu tava no telefone, ele veio aqui, ele mijou, aí como não tava pouco, mijou, ele veio aqui agora, ah, eu vou cagar no esterco. Ainda cagou no esterco. Segura aqui agora, vai, segura, segura o nosso cagão. Bola dessa vez. Comeu bola, é, exatamente. E vem de novo ali o Centapô. Olha com a Juliana, bola batida, defendeu. Agora, opa, pênalti! É pênalti! Olha, tu vem três vezes na noite. Três vezes na noite. Bota 20, 20 e 20. Por que tu não bota 60 de uma vez e não vem mais? Vai tomando. Tá afim de alguém aqui, é? Sim, meu amigo. Todo mundo tem sua opinião. Mas a sua tá errada, pronto, e acabou. Vender tênis falso. Era contrabando, eu tinha que ir pro Paraguai comprar os produtos, trazia. Eu tenho experiência em todos os tipos de sacanagem que possa existir no mundo. Olha que interessante, eu vou bater aqui, ó, vamos mudar, ó. Olha lá, ó, ó. Tá nervoso. Aí é tu que vem. Aí se eu bater, o outro volta. Ó. Deixa eu ver, peraí. Cadê ele que não tá vindo? Ele deve estar subindo já. Demorou, tá demorando, cadê ele? Mas a. Ah lá, voltou. Ele vai ficar por. Valeu, irmão. Bom trabalho aí, tá?